igreja do Deus vivo, você não quer ver algo real? Se você pode acreditar no sinal de Sodoma, de Lucas, como ele prometeu, você acredita no sinal de Sodoma? Então por que você não pode aceitar a voz de Malaquias? Voz que segue o sinal para retornar à palavra. A Bíblia diz assim, você vê, agora ouça a voz do sinal. Fugi da ira vindoura. Só estou dizendo a verdade. Algum dia você vai entender. Algum dia você saberá que eu tenho dito a verdade. Minha voz pode ser silenciada. Você pode conseguir fazer calar o corpo que está falando, mas você nunca vai silenciar essa voz. Ela vem de Deus. Eles apedrejaram Estevão, mas não puderam parar sua mensagem. Ela vai continuar. As fitas serão tocadas por anos depois de eu ter ido.